Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at 1 minute, 28 seconds of the very first round, declaring the winner by TKO, Bruno Blindado Silva! I am here with the winner, Bruno Silva. Bruno, a spectacular knockout victory, but a fight where Jordan Wright took it to you. He came out very, very aggressive. Were you surprised at all by how aggressive he was? Eu tô aqui com o vencedor, Bruno. Mais uma vitória tremenda. O Jordan veio direto para você, para cima de você. Isso te surpreendeu que foi ele que tomou a iniciativa? Não existe uma lágrima aqui de tristeza, é de felicidade, gratidão, de viver esse sonho, 12 anos trabalhando para esse momento. Sobre o Jordan, eu sabia que era um cara perigoso, um cara teca, muito perigoso, mas eu sou um cara strike e eu trabalho em cima de mim e eu sou nocauteador. None of these tears are of sadness, just joy, 12 years of gratitude and happiness that I'm here. About Jordan, I knew he was tough. I knew he's a karate guy, but I'm a striker, and I proved that I'm tough as well. You proved your power. Let's take a look at how you utilize it here. On the big screen, in the middle of the clinch, you caught him with two very hard shots, and you saw the legs go. Você provou, dá uma olhada aqui na tela, você no meio da luta, de repente, você bateu nele duas vezes. É isso que você viu ali? A gente treinou no vestiário, eu e minha equipe, a gente sabia que ele ia fazer o clinch, então a gente já tinha uma arma já pronta para aquele clinch dele, né? E eu tenho uns poderes de fogo muito grandes nas mãos. 19 knockouts. We were back in the locker room, we're thinking about, we knew he had the clinch, and we knew he had to do that. I have a lot of firepower in my hands, man. 19 knockouts. A lot of firepower indeed. Congratulations, sir. Filha, eu te amo, minha filha, minha esposa. Cajazeiras, Paraíba, é pra vocês, minha equipe, vamos soltar, obrigado. E eu quero lutar com um cara agora ranqueado, tenho respeito por ele, mas eu queria fazer uma luta com o Brent Tavares, que é um cara ranqueado, e eu acho que eu mereço. São três nocautes seguintes, eu mereço a oportunidade. My daughter, my wife, I love you, my town, my team. Thank you so much for the support. And as far as the fight is concerned, Brett Tavares, I would like to fight a ranked guy. Hey, three straight wins. I deserve it. You certainly do deserve a ranked guy. Congratulations. Bruno Silva, ladies and gentlemen.